fala aí galera beleza bem-vindos mais uma vez ao canal Tente Tech que Rodrigo Vaz falando pessoal temos hoje aqui uma mais verde verge. verge não sei como é que se pronuncia como é que se fala para mim é o concorrente direto desse outro smartwatch que eu estou usando aqui da Huawei esse aqui é o Magic Honor Magic e esse aqui é a terceira linha já da Xiaomi. Né? Tivemos o Amazfit Pace 1. Deixa eu abrindo aqui a embalagem. O Pace 2, que é o Stratus, né? que não é o Pace 2, é o Stratus. Já tive ele também. E esse aqui, que foi lançado agora mais recentemente, que é o Verde. Verge. Vamos ver aqui. Essa daqui foi comprado na Gearbest. Aqui a caixinha dele, a Amazfit bonito. Esse aqui é a versão chinesa, porém é super simples você traduzir ele para o inglês através do ADB pelo seu computador, pelo seu PC. Eu já vou fazer e passo para vocês o tutorial depois também. Vou botar aqui no canal, tá? Vamos abrir aqui para a gente poder ver. Aqui o bichinho, vamos tirar ele aqui na caixinha mais nada vamos ver o que a gente tem aqui aqui nós temos a base carregadora, que é aquela por indução, né? imã USB e aqui já é ligado direto tá? não tem a conexão nem micro USB nem USB tipo C direto na base Aqui a gente tem o manualzinho, todo em chinês também. Aqui é o QR Code né, para o download do, do aplicativo da MassFit, está dizendo que você tem que parear com o seu smartphone. E aqui algumas outras instruções também. E mais nada, o que vem na caixinha é isso. E o relógio, vamos tirar ele aqui. Bom pessoal, como ele está em chinês, vamos ver aqui. Eu vou tentar ligar ele. Aqui está o lacrezinho, vamos tirar. Não sei se ele vai ligar, se ele está com bateria. Se não tiver, eu dou uma carguinha ali e já volto. Aí tá ligando, ó. Tá ligando. A caixa dele é uma caixa alta, tá vendo? Isso aqui, esse buraquinho, é uma saída de som. É isso mesmo, gente, é uma saída de som. A caixa dele é toda em plástica, A pulseira é de silicone, uma pulseira bem grossa, bem resistente. Aqui é um microfone, tá vendo? Vocês estão vendo aí, ó. E aqui o botão power. Ele tá iniciando, vamos esperar. E vou passando algumas configurações, algumas opções desse relógio para vocês, tá? Essa versão agora da fit, ela veio com a tela AMOLED, uma evolução tremenda. As telas anteriores eram telas de OLED, aquela coisa e tal, uma tela com brilho não tão bom. A tela AMOLED já vai resolver esse problema aí rapidinho. Então uma tela AMOLED de 1.3 polegadas, certificação lógica IP67, 50 metros de resistência à água. Ele tem aqui o sensor de monitoramento cardíaco que fica ligado o tempo inteiro também. Fica ativado o tempo todo. Você consegue controlar todas as suas atividades através dele: ciclismo, natação, corrida, caminhada, corrida interna, corrida externa, caminhada interna, externa, escalada, tênis. Todo, todas as suas atividades você vai poder controlar pelo aplicativo. Ele vai monitorando. Ele tem GPS também. Ele tem 512 MB de memória RAM e 4 GB de memória ROM. Esses 4 GB você pode armazenar músicas dentro dele. Aqui é eu inicio já. Você pode armazenar músicas, alguns arquivos de som e poder reproduzir ele direto, pareado pelo Bluetooth com o seu smartphone, até na sua speaker, na sua caixinha de som, conectar no Bluetooth dele também. Outra evolução dele também é o quesito bateria. Ele agora tem uma bateria de 390 mAh. Consegue carregar ele de 0 a 100 aí em 2 horas, 2 horas e meia. E ele dura 5 dias em stand Você tem realmente aí a evolução da bateria bem significativa. Vocês podem ver que o brilho melhorou bastante. Eu não sei se tem algum controle de brilho aqui. Eu preciso parear ele primeiro, conectar ele direto com o meu aparelho para poder fazer na verdade a tradução para o inglês e poder ativar aqui todas as funções do relógio. Vou colocar ele aqui no meu pulso. Para a gente poder ver a questão de tamanho, a galera tem me perguntado muito sobre esse smartwatch da Huawei: se é bom, se vale a pena. Eu vou deixar até o link dele também aí, tá, gente? Na descrição do vídeo, vou deixar o link desse smartwatch aqui, tanto da Gearbest quanto na Banggood e desse aqui também na Gearbest e na Banggood. Tá aí os dois, ó, para vocês poderem comparar. Acho que de tamanhos eles são bem parecidos, cara. Tamanho de caixa, bem parecidos. Porém, o Amazfit ele é mais alto, tá vendo? Mais robustão. Esse aqui é mais discreto, tá vendo? olha lá. Olha a diferença da altura da caixa. Mas é um smartwatch muito bonito também. Gostei bastante. Bem esportivo o design dele, né? Acabamento Bom, galera, aqui ó, escanei o QR Code dele. Ele já instalou para mim o aplicativo da MasFit. Já conectou direto. Bateria 86%, tá vendo? Ele tem uma nova atualização aqui. Já mostrou para mim ó, o aplicativo todo em inglês, mas o smartwatch tá em chinês. Então eu vou fazer depois o update. Vou fazer o vídeo tutorial ensinando vocês a traduzirem o smartwatch para o inglês. Tá? Não é para português, para o inglês. Aí ó, vocês poderem ver. Eu não sei ainda mexer nele. Eu vou, enfim, dar uma fuçada aqui ó, para vocês até verem também comigo. Aqui quando eu clico, ele desbloqueia o visor. Tá vendo aí, aqui como tá tudo em chinês, por mais que você tenha aí uma, uma intuição e tal. Aqui em configurações, eu não sei. Ó, aqui deve ser conexão. Aqui configurações gerais, tudo bem. Aqui 24 aparece ali embaixo, não sei. Olha lá, 12. 24, seu relógio, beleza. 24 horas aqui eu não faço ideia do que seja, né? Não dá para saber, então a gente volta aqui e assim, mexer assim no relógio realmente não faz sentido, não tem como, né? A gente acaba fazendo besteira aqui. Algumas configurações, é enfim. Ó, aqui a gente sabe que é o brilho, deve ser brilho. eu é, não sei, <laughs> acho que eu desliguei ele ou então ele está atualizando ali pelo, pelo aplicativo. Deixa eu pegar aqui. Agora ele está reiniciando. Enfim, galera, eu vou mexer um pouco nele aqui para poder conhecer melhor. Vou traduzir ele depois, eu trago o tutorial para vocês e tento fazer até um review comparativo entre os dois aqui, né? Mas sinceramente, o Xiaomi, você vai me perdoar. Eu sou super fã de vocês. O relógio é bonito, diferenciado e tal, mas cara, não se compara com esse da, da Huawei, esse Honor Mask. O acabamento desse aqui é bem mais bonito, a caixa fininha até a pulseira aqui ó texturizada tá vendo com o nome da Honor aqui tem detalhes em vermelho aqui ó na pulseira tanto na, nas casinhas de encaixe aqui quanto nas laterais eu achei bem mais bonito o da Huawei e esse aqui da, da Huawei, eu tô usando ele direto no meu dia a dia. Não tiro nem para o banho, nem para dormir, para nada, cara. Só quando precisa carregar, que é realmente uma vez por semana. Carrega ele em duas horinhas, uma hora e pouco, bateria 100%. A tela com brilho muito bom, vocês estão vendo aí, ó. Muito forte, muito intenso também. Uma tela AMOLED. E eu achei bem mais bonito esse da Huawei. Mas vamos testar, vamos testar. Vou fazer a tradução e tento fazer um comparativo também dos dois, para vocês poderem decidir aí melhor, tá certo? Então foi isso, galera. Tamo junto. Muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço e até a próxima. Valeu.